Oi, gente, aqui é a Kai e você está no Garota do Vlog. Então, se você chegou nesse vídeo de paraquedas, seja muito bem-vindo. Aproveita e já me segue nas minhas outras redes sociais, principalmente no Instagram, que eu consigo ser mais real, né, o tempo inteiro com vocês e interagir melhor. Bom, o vídeo de hoje é sobre um livro que eu li recentemente, um livro de contos que eu li recentemente, de uma autora que todo mundo fala bem, né? Fazia tempo que essa autora não lançava um livro aqui no Brasil. Se eu não me engano, tem uns 2 anos, mais ou menos, que ela não lança nada aqui no Brasil, ou pode ser que eu esteja errada, mas é uma autora queridinha aí dos jovens e dos adolescentes. Eu estou falando de Rainbow Rowell, não sei se é assim que se pronuncia o nome dela, mas estou falando do novo lançamento dela aqui no Brasil, pela seguinte, que é Chuvas Esparsas. Aqui a gente vai ter um livro de 9 contos e eu vou contar para vocês como é que foi a minha experiência lendo esse livro aqui. Eu pedi esse livro para a seguinte sem muitas expectativas, né? Eu sabia que era um livro para jovens adolescentes, né? Então na minha cabeça eu já estava não esperando tanta coisa assim, porque eu sabia que seria um livro juvenil. Eu já tenho ali os meus 27 anos, né? Então eu não tava esperando muita coisa desse livro, a não ser contos para jovens. A gente vai ter então protagonistas aqui nesse livro super cativantes e simples de se ler. Então é um livro que você não precisa quebrar a cabeça para ler ele, sabe? Aqui a autora trabalha com alguns temas que jovens lidam, né, o tempo inteiro na sua juventude. E ela trabalha esses temas de uma forma bem leve, bem tranquila. Então, alguns dos temas que ela trata aqui são as inseguranças dos adolescentes e como essas inseguranças atrapalham no processo de desenvolvimento dos adolescentes e também os seus próprios medos, né? Porque todo adolescente tem seus medos, tem lá suas dificuldades. E não poderia ser diferente com os adolescentes aqui desse livro, né? As faixas etárias desses personagens desse livro vão de seus 15 anos aos seus 19 anos, mais ou menos, quase 20 anos ali. Então é lá um livro young adult, né, para jovens adultos, mas eu confesso que é mais juvenil do que para adultos. Então, como eu já falei, esse livro é realmente um livro juvenil e eu senti que a autora escreveu esses contos, né, escreveu esse livro para que mais jovens conseguissem entrar nesse mundo da leitura, né? Porque a gente sabe que hoje em dia não tem tantos jovens assim que gostam de ler, é muito difícil criar o hábito da leitura. Então, como esse livro é um livro de contos, são contos curtos e ele não precisa ficar ali lendo, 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 porque não é um livro de 300, 400 páginas. Esse livro aqui, apesar de ter 300 páginas, ele é um livro curto por motivos dos contos terem 20 páginas, 25 páginas, 30 páginas. Então, o adolescente que lê esse livro aqui, ele pode ler um conto um dia, ler um conto no outro dia, ler mais um conto no outro dia. Ele não precisa ler tudo de uma vez só, sabe? Ele não precisa, ai, ah, eu preciso ler aquele livro, ai, ah, não sei o quê. Então, ele é um livro mais leve, digamos assim. Claro que pessoas adultas também podem ler esse livro, assim como eu li, e também pode ser que esse livro alcance pessoas adultas, né? E faça com que elas entrem nesse mundo da leitura também. E também, como é um livro de contos, ele se torna mais acessível para pessoas que não têm o costume, né? O hábito de ler. Eu tive 2 contos aqui preferidos, digamos assim, que é o Escrito nas Estrelas e o outro é Músicas para Esquecer um Ex de Merda. Eu gostei muito desse conto, né? Desse segundo que eu falei, porque a menina tá muito mal, porque o namorado terminou com ela, na verdade ela terminou com ele, e aí ela fica muito mal, péssima, e aí ela começa a ouvir uma música especificamente, e o cara que está no andar de cima ou de baixo, já não me lembro mais. Ele começa a ficar tipo, meu Deus do céu, não aguento mais ouvir essa música dessa menina, ela só ouve essa música. E aí ele vai lá no apartamento dela e fala: olha, eu não aguento mais você ouvindo essa música, pelo amor de Deus, para de ouvir essa música ou abaixa esse volume. E aí a menina fica: quem você acha que você é? E daí ele decide fazer uma playlist pra ela e coloca debaixo da porta dela, sabe? Pra ela ouvir essa playlist aí de músicas para esquecer um ex de merda. E aí ela acaba escutando a playlist, eles acabam se aproximando e é um conto muito bonitinho, muito leve, muito tranquilo de se ler. O Escrito nas Estrelas também é um conto muito divertido, porque ele vai se passar na virada do ano e vai ter um romancezinho ali entre um garoto, né, e uma garota. E é bem fofinho de acompanhar, porque o ano vai se repetindo e a gente vai vendo a evolução desses personagens. E esses 2 contos, eles nos mostram como a gente tem que seguir em frente e faz com que esses personagens também se tornem mais confiantes de si mesmos. Porém, eu tenho uma ressalva para esse livro. Eu li um conto aqui que se chama Mensagens Confusas e realmente é bem confuso. Não que o conto seja confuso, mas o que acontece aqui em um determinado momento desse conto eu achei um pouco sexista, digamos assim, porque o contexto era que uma mulher estava no restaurante, a Beth. Ela estava no restaurante e ela estava esperando o marido dela porque eles iam comemorar anos de casamento, uma coisa assim. E aí ela manda mensagem para a melhor amiga dela, que eu já não lembro o nome mais, e a amiga dela
fica conversando com ela por mensagem até o marido dela chegar. Só que aí a Beth fala pra amiga dela que um jovem está dando em cima dela. Deu uma piscadinha pra ela e está flertando com ela. E aí a amiga dela pergunta assim: mas como é que você está vestida? E daí isso eu já achei um problema. Porque não é porque a mulher está vestida, ela pode estar com uma mini saia, ela pode estar com um top super curtíssimo. Não é porque ela está com essa roupa que ela está disponível a ser flertada, a receber elogios de homens sem noção. Então isso eu achei um problema aqui nesse livro, principalmente porque é um livro para jovens, né? E daí, se um menino tá lendo isso, ele vai achar que é normal ele flertar com uma mulher que está com um vestido curto, com uma mini saia, com um top. Então é isso, né, gente? Tirando essa ressalva do livro, eu recomendo, acho legal esse livro. Acho que é uma boa proposta para jovens, para novos jovens se inserirem na leitura e também jovens adultos, adultos também se inserirem na leitura, principalmente quem não tem o hábito de ler. Bom, foi isso que eu achei de Chuvas Esparsas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Lembrando que eu vou deixar o link para a compra desse lindo aqui na descrição do vídeo. Se você comprar com o meu link, você me ajuda com uma pequena comissão. Acaba não pagando nada mais por isso, mas apoia meu trabalho aqui na internet. Se você é novo por aqui, caiu nesse vídeo de paraquedas, já aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo que sair por aqui. Beijo pra vocês, tchau!